Aí, ó, esse aqui sim, ó. Enquanto eu tô trabalhando aqui, olha só, ele tá ali, ó, trabalhando ali, ó. Ah, você tá vendo? Tá de boneco. Se as galinhas bobear, ó, os patos ali, ó. Vem pra cá, hein? Nós estamos do lado da casa em Chaimel aqui. Casa Strutz. Ah, você tá doido, hein? Vai sair o quê? Um bicho aí hoje? Arroz, bifana, terra e feijoada. Você tá doido. E tá chovendo em Santa Catarina.